Olha, nós estamos aqui agora e que estamos e que viemos aqui agora para gravar agora, aqui agora, um vídeo nosso que a gente gravou agora. O mar congelado, ele vai tacar um algo para testar. Está congelado mesmo. Ele está congelado mesmo, até que ó. Ele tacou outro, ó. Lá. Vai entrar. Lá, não quebra. Tá vendo lá que é a parte lá que tá mais solto, ó. Tá vendo lá que tá mais prendido. É. Vai lá, Léo. É, Léo, o troço tá congelado, Léo. Entrei da congelada. Em cima da madeira, Léo, é isso. Vai, Léo. O Léo, meu Deus. Tá tudo congelado, meu filho, pode ir. Se você bater, vai quebrar, Léo. Tinha que amarrar a corda nesse menino. Ô, velho, eu tô com medo. Ô, tá tudo congelado, Léo. Tá congeladão. É mesmo. Vai lá, Ju, vai, Ju. Você é seco, Ju. Anda, mano. Olha aí. Vai, vai. Peraí, tá trincando, Sai, sai. Fica aí. Vai pra lá, velho. Não trinca pra lá, não. Cadê a mão? Vai, caralho. Vai, velho, vai pra lá, ó. Não, caralho. Vai. Vai lá, vocês dois. Ô, velho, vocês perceberam, vocês estão dentro d'água. Cheguei, velho. Eu sou pesado, velho. Puta que o pariu! Puta, taca de novo, Léo! Sai, Léo! Achou não, velho! Sai, Léo! Você tá rachando o negócio, menino! Bate pra quebrar, Léo! Vai, bate pra quebrar, Léo! Vai, Léo! Vai! Ô, louco, bicho! Ah, não quebra você! O cara mexeu tudo! O mexeu tudo! Vai, sai que eu vou tacar uma brita ali! Olha que areia aqui, galera! Lá embaixo, lá, agora eu vou tacar! E se aquele trem quebra ali, o fundo lá no meio, lá, você é louco? Você vem nadando, vai, né? Vai. Não vai, Ju, caralho. E se aquele trem quebra ali, o fundo lá no meio, lá, você é louco? Você vem... Oh my God! Puta, você é um bago, vai me pular aqui, velho. Ô, velho, mas mesmo assim, velho, olha ali pra trincar, velho. Olha as rachaduras, velho. Mesmo assim, velho... Tô... Pula, Ju, pula, velho. Pula, Ju. O quê? Desafio? Não dá frio, não. Ele chia? Você dá aqui. Nossa, que chiada. Tem que ser mais forte, meu filho. Nossa, que chiada. Tira a blusa, velho. Dá uma chiadinha com o peito lá. Depois fecha a blusa. Pula, Léo, pula agora, Léo, pula agora. Caraca, tá frio. Ô, desgraçado. Ô, filho da mãe. Fecha a blusa. Oh, não. Nada, eu também tenho que ir, velho. Eu também tenho que ir, velho. Só dois, só o seu. O quê? Olha aqui, velho. Deve ter, olha. Deve ter uns 10 a 15 centímetros de gelo. Dá pra gente chegar todo mundo aí? Dá, ué. Pega aquela pedra ali, ó. Pega lá aquela pedra ali. Onde o moque aí no gelo? Moque no gelo aí. Aí, ó. Olha o tanto aí. Caramba. Oh, guys! Já pegaram intimidade com o gelo agora os dois. Oh, guys! Fez barulho aqui, velho. Você é louco? O gelo é tipo uma pedra, sabe? Ah. Aí o canto tá todo molhado, lá tá balançando ali, legal você ver. Tá balançando? Corre.
Faz você quebrar, Léo. Olha lá. Aqui. Tira aí pra ver, aqui, pra ver acabar, pra ver a camada. Tira, tira. Tira pra ver a camada. Tira pra gente ver a camada. Enfia o dedo pra ver a camada. Põe por debaixo dela. Ó, a tabeirada aqui assim, ó. Caralho, 5 centímetros, velho. Vamos deixar aqui pra gelar. Aqui, ó. Ah, é verdade, deixa aí. Top filema. Ah, neguinho, meu geladeiro. E aí, qual o seu já faz aí? A outra lá, até do molhado. Vou tacar lá no molhado. Que você tá... Daí dá pra tacar no molhado. É. Ah, ah. Nossa, você acertou mesmo molhado. Olha o gás! Pula, Léo, pula, Léo. Pula. Hey, Mehboob de dekhne karan.